Olá, você sabe se o foro privilegiado pode ter as suas hipóteses de incidência ampliadas pelo fenômeno da conexão no processo penal? Eu sou o professor Fauzi Hassan, professor do Estude Processo Penal. Essa questão foi essencial na chamada ação penal do Mensalão, quando o Supremo Tribunal Federal discutiu inúmeras vezes se a competência da corte poderia ser ampliada pelo fenômeno da conexão, que não é uma causa determinativa da competência, mas é uma causa de ampliação da competência, modificação da competência, que não está na Constituição, mas sim no Código de Processo Penal. E eu digo a você, não é possível que a competência constitucional seja ampliada por regras infraconstitucionais. Portanto, o foro privilegiado não pode ser ampliado por regras como a da conexão. Se você deseja receber no seu e-mail outras dicas como esta, clique no link da descrição e cadastre-se. É muito rápido, basta colocar o seu nome e e-mail para receber os meus vídeos do Estude Processo Penal. Nos vemos nas próximas dicas.